Vamos por aqui. Ei! Passa o rocha! Deve ser o acampamento dos bandidos que procuro. Calma. Ok, achei o... achei como meter os bandidos aqui. Mate os bandidos. Ah, uma boa ideia matar os bandidos. Vou me esgueirar para pegá-los. Caras tem um ali, dois aqui, um aqui. Esse amigo aqui vai pro saco. Não foi uma quiet assassination. Melhor levar alguma madeira com o corpo. A velha não vai acreditar só na minha palavra. A velha não vai acreditar só na minha palavra? Pô, isso aqui é o tesouro.
Ok. Bom, o começo do jogo tá bem abundante em recursos. Todo lugar que você vai tem coisa pra dedéu. Acho que aqui em Roma, comparado com o Egito, o nego deixa mais dinheiro laying around. I still need to get used to this. The other game was bright. Who are you? Ok, eu acho que eu terminei aqui. Limpei tudo que eu poderia limpar.
frente. Por aqui agora. Dei cabo dos caras. Ah, olha, é o campeão do Marcos. Não me diga que você fez mesmo o que eu pedi. Encontrei os bandidos e os mandei para o Hades. A madeira deve chegar na cidade em breve. E acha que vou acreditar na palavra de um mercenário? Não esperava que acreditasse em mim. Então, eu trouxe isso. Aqui está a sua prova. Um pouco da madeira especial que você tanto quer. Tomara que esses arcos que está fazendo sejam dignos de Apolo pelo trabalho que me deu. Ih, travou. Qual é, galera? Bug, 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 bug. Bug! O que eu faço agora? Nenhum dos game functions estão disponíveis. É, eu vou ter que começar de novo essa parada.